fazemos o seguinte debate. A utopia tem que ser a nossa palavra de ordem. Eu posso ter a análise realista das coisas, mas eu também tenho que ter utopia. Portanto, rasgar um plano estadual de educação, ainda com limitações, na minha opinião, oferecer nada para a categoria. Rasgar o Plano Nacional de Educação, que aponta a meta 17, que foi senão o elemento balizador da nossa greve no ano passado, que politizou a categoria no que diz respeito à valorização dos profissionais da educação. Nada disso serve mais, então? Então, esse é o debate, né, que eu quero deixar para a mesa. Nós, professores, temos um papel fundamental. Agora, em relação à medida provisória, trabalhar com os estudantes, trabalhar com os professores e na luta de ideias. Recompor um consenso brasileiro de que o problema principal do Brasil é o problema da desigualdade social, é o problema da miséria, é o problema da fome, na hora em que eles estão fazendo o Brasil voltar para o mapa da fome. É uma luta de ideias, é uma luta que nós, professores, temos a felicidade de poder desenvolvê-la da melhor maneira. Nós temos o privilégio de trabalhar com ideias. O privilégio de trabalhar com ideias nos coloca a responsabilidade de ajudar o povo brasileiro, a massa da população brasileira, a tomar consciência da natureza desse governo. Porque a esquerda não está dividida, a esquerda tem diferenças enormes, mas junta toda a esquerda e estamos muito distantes dos interesses, da sensibilidade do povo em geral. Nossa única brecha é a liderança do Lula, mas temos que ser muito mais do que isso. Temos que ter um movimento popular, especialmente vocês, nós professores. Eu sou professor, eu dei aula em escola pública, Colégio Alberto Conte, desde o meu terceiro ano da Universidade de São Paulo. E até hoje sou professor de universidade pública, sempre concorrendo com concursos. Eu sei muita coisa na vida, e com isso eu vou terminar. Mas o que eu sei de mais importante, eu aprendi na escola pública e na militância política. Esse é o caminho, vamos nos somar essa nova geração, trazê-los para a consciência social e fazer da educação aquilo que é fundamental. Só tem sentido a educação se for para combater a alienação. Conjunto de conhecimentos não se precisa. Capital do Afeganistão, aperta no Google e sai. Capital do Afeganistão. Nós precisamos de mais filosofia, de mais sociologia, de mais literatura, de mais história da arte. Nós precisamos de mais Paulo Freire. Nós precisamos desalienar, ajudar a massa da população a tomar consciência do potencial extraordinário que nós já mostramos que o Brasil tem. Um estudante que ganha a consciência, que adquire a dimensão da resistência, da luta, ele é fruto de quem? Ele não é fruto de Deus, ele não é fruto de oração, ele é fruto de professor, ele é fruto de educador. E ali ficou simbolizado, cada educador é uma gota de esperança, uma gota de resistência. Essa resistência estudantil hoje é fruto de professor, é fruto do movimento de educação. Eu quero dizer com isso que a tarefa histórica dessa conferência e desse congresso é muito importante. Gente, repito, nós estamos na antessala de um Estado repressivo, de um Estado que está prestes a criminalizar de maneira generalizada lideranças estudantis, lideranças sociais, lideranças sindicais. Então é muito importante nós discutirmos sim a estratégia de acompanhamento do plano estadual, do sistema estadual de educação, mas é muito importante conjugar esta luta com uma resistência. O que está em risco são as conquistas democráticas deste país. E essa talvez seja a grande tarefa desse Congresso, a unificação total daqueles que lutam por um Estado mais justo. Então hoje nós temos em debate o congelamento dos trabalhadores, sobretudo funcionalismo público, por 20 anos. Nós temos em debate a escola sem partido. Nós temos hoje em debate a reforma do ensino médio, que propõe uma escola pobre para os pobres. E nós temos hoje no Congresso Nacional, ainda não tem essa alteração, mas que nós sabemos que ela está para entrar, que é a reforma da Previdência.
uma luta dura, árdua, difícil, mas tem que ser lutada. E nós estamos aqui no Congresso da POSP, caminhando essa luta, como estaremos também no Congresso da CNTE em Brasília, que vai acontecer em janeiro, de 12 a 15 de janeiro, construindo propostas de mobilização para o país inteiro. E buscando sempre a aliança com os movimentos sociais, com o MST, com os trabalhadores sem teto, enfim, com os movimentos sociais todos, porque, enfim, somos nós que vamos ser as grandes vítimas desse projeto de governo, desse projeto de país que esse governo está tentando implementar. Nós estamos numa situação difícil, porque nós temos no estado de São Paulo o governo Alckmin, que demonstrou desde 2 anos atrás que quer destruir a educação pública, especialmente as universidades e o ensino médio, com a reestruturação das escolas. No plano federal, o governo Temer vem com esse corte de 20 anos no orçamento dos serviços públicos. Mas não é só a educação, é a saúde, é a segurança, enfim, aquilo que atende o cidadão, especialmente aquela parcela da população mais carente. E é o momento da gente fazer a discussão da conjuntura e construir internamente a unidade para enfrentar os desafios, para enfrentar todos os ataques, seja do governo federal, como do governo Alckmin aqui, que não dialoga e não aponta uma perspectiva de política salarial e política de valorização para os professores no estado de São Paulo. Não tem política educacional que não tenha como principal agente os educadores, tanto os professores, o pessoal, o diretor da escola, o supervisor de ensino, o orientador educacional e também os funcionários todos que trabalham dentro da escola. Infelizmente, nós temos um governo que, ao invés de enxergar os educadores como parceiros de um grande projeto educacional revolucionário para o país, os vem como adversários, talvez porque nós temos essa mania mesmo de acharmos que nós temos que fazer em sala de aula aquilo que é melhor para os nossos alunos e não aquilo que o governo quer que a gente faça. Esse congresso está sendo realizado aqui com mais de 2 mil delegados e delegadas, ele é fundamental para continuar essa luta. Daqui o pessoal vai sair daqui com um outro ânimo e vai lutar lá nas suas escolas, nas suas cidades, contra essas medidas que estão vindo por aí. O Congresso é importante porque ele aponta caminhos. Aqui tem várias teses, uma série de divergências, mas nós entendemos que o fundamental é a unidade. Não a unidade só da POSP em si, mas a unidade da classe trabalhadora para que nós possamos enfrentar tanto o inimigo hoje, que é o governo federal, mas não existe um inimigo também, que é o governo do estado de São Paulo, que o PSDB do estado de São Paulo não tem um projeto educacional. Ponto alto para mim desse congresso foi exatamente o plano de lutas. Nós demos uma resposta contundente à conjuntura e de forma unificada.